Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que as almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Dileto ouvinte, sou Dom Adair, Bispo de Formosa, orando com você nesse dia 15 de novembro, segunda-feira, dia que a gente olha também para os nossos irmãos e irmãs falecidos, com este olhar de fé, suplicando o sufrágio e a graça da salvação para todos eles. É um dia também de visitarmos o cemitério, de fazer as nossas orações, pedindo ao Senhor essa graça da humildade, da bênção necessária, da quebra do orgulho de nossos corações, para superarmos as dificuldades e obscuridade deste mundo tão difícil e tão carente da verdade e da luz que vem de Cristo. Isso mesmo, o mundo está carente da verdade. Há muita mentira neste mundo, sobretudo nesses grandes meios de comunicação social que mentem descaradamente, negando os valores, negando a fé, negando a verdade. Ou seja, há muita coisa estranha neste mundo, há muito fake news, notícias falsas, considerações mentirosas que vão sendo veiculadas dioturnamente, massacrando a vida das pessoas, a vida dos idosos, de nossas crianças. O mundo precisa de luz. Essa é a grande verdade. Da luz que vem de Cristo. Há pouco tempo uma pessoa me ligava, eu não sei quem é esta pessoa, e dizia: olha, eu estou como que uma pessoa morta. Minha vida acabou. Eu estou falando, mas sinto que já morri. Já perdi tudo que eu tinha de esperança. Na verdade, essa pessoa entrou numa escuridão depressiva, justamente porque não foi capaz de desapegar de si mesma, das suas perdas. Perdeu muita coisa. Perdeu muitas pessoas na sua vida, perdeu dinheiro, perdeu empresa, perdeu aquela pléiade de amigos do tempo do dinheiro e da fartura, e agora esta pessoa passa por uma morte espiritual. Ela vai se anulando e parece que não tem mais forças para reerguer-se deste abismo escuro, obscuro que entrou. Mas a oração tudo muda. Pouco tempo depois, fiquei sabendo que esta pessoa redimiu a sua vida diante de Deus, fez uma boa confissão, reorganizou a sua vida com o olhar da fé, superando esta escuridão interior, esta morte interior, essa assídia interior. E tudo foi embora, pois ela foi capaz de dizer para Deus que queria viver, que queria voltar a sorrir, voltar aos seus trabalhos na igreja, a participação na Santa Missa. Ela queria voltar e voltou à recitação do Santo Rosário de Nossa Senhora. Eu fico a imaginar, dileto ouvinte, como nós precisamos de orar pelas pessoas, pois mundo afora nós temos inúmeros casos, situações de pessoas assim, que são cadáveres ambulantes, pessoas que andam, mas que por dentro já estão mortas, já estão liquidadas por causa do seu orgulho, da sua vaidade, da sua falta de humildade. A gente precisa ter humildade, precisa ter mansidão interior para enfrentar esses desafios que entram na nossa vida como uma verdadeira desgraça, escurecendo a luz da nossa esperança, nos matando interiormente, detonando com a nossa força espiritual. Isso é também uma ação do inimigo, uma ação do demônio. Precisamos trabalhar concretamente, diuturnamente, a questão do nosso orgulho, pois se a gente não tem o nosso interior carregado de santidade, de bondade, de meditação, de escuta, de entrega a Deus, facilmente nós somos detonados
pelo espírito do orgulho, o espírito de morte, que subtrai de dentro de nós as forças e as luzes do ressuscitado e nos inocula o veneno da descrença, da depressão, do abandono da verdade e da luz. Cristo nos liberta de todas as nossas cadeias. Ele é capaz de curar e libertar as almas que a Ele se voltam. E se você é uma pessoa que está em profunda depressão, numa tristeza medonha, afastada de toda a luz que Deus quer te dar, é preciso dar um passo, é preciso romper com esta mentalidade que gira para trás, que te leva sempre ao sofrimento e às perdas do passado, para tirar a sua paz, colocar dores, arrependimentos e remorsos impróprios no seu coração. Cristo já te libertou. Falta você dizer: Senhor, aqui eu estou. Fazer uma boa confissão, uma boa adoração, comungar Jesus na Eucaristia, acolher a Virgem Maria como sua intercessora, recitar o Santo Rosário, e tudo vai ser diferente na sua vida. Porque a porta que Jesus abre, ela facilita a saída de todas as coisas horrorosas e medonhas que estão dentro de nós. Pois onde Cristo entra, a luz da eternidade chega. Se você é uma pessoa que precisa desta luz de eternidade, levante do seu acomodamento e vá, procure um sacerdote. Vá ao cemitério hoje rezar pelos mortos diante do cruzeiro. Pedir pela sua santidade, pela sua humildade. E não deixe o mal te carregar cada vez mais para a obscuridade, a tristeza e a ausência da bondade divinas. O versículo 12 do capítulo 8 de João é o versículo motivador da aclamação ao Evangelho de hoje. Jesus diz assim: Eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. Veja a pujança, o poder, a força desta palavra de nosso Senhor para mim e para você. Nós precisamos dessa luz de Cristo. Cristo é a nossa luz, e quem o segue não anda nas trevas. Não adianta você ficar correndo atrás de curandeiros, de pessoas que videntes, essa coisa estranha, esotérica. Não vá atrás disso. Não busque no satanismo, nesses ambientes macabros, uma solução para a sua vida. Quando você entra nesses ambientes, você fecha o coração à luz de Cristo e se abre para os porões fétidos, tristes, da ignorância e do desprezo para com Deus. Não pense que essas pessoas, que possuem às vezes uma imagem de Nossa Senhora, um crucifixo, na sua casa, no seu ambiente religioso, esotérico, que essas pessoas são da luz. Não, o inimigo usa desses sinais também para confundir as pessoas. Creia e somente creia que Jesus é o Senhor da sua vida, Ele é a luz da sua alma. E jogue-se nos braços de Cristo. A fé nos dá essa condição de sermos dele, de o termos como realmente a única fonte, a única luz capaz de brilhar nos nossos caminhos em meio a tantas obscuridades desta vida. Cristo é a resposta. Ele é essa lanterna que ilumina o profundo de nossas almas, porque a luz eterna, ela também nos dá alegria, nos dá fortaleza, nos dá consciência, nos dá a certeza de que a vida escondida em Cristo é o real sentido da nossa existência. Que Deus cure o seu coração, liberte a sua alma, transforme todo o seu ser e te dê esta luz que tanto você precisa para vivenciar a graça
e a bênção que o bom Deus quer derramar na sua vida, na sua família. Que estes males, essas dores e sofrimentos que você vive, que sejam todos anulados na força e no poder de Cristo e da oração. Deus seja louvado pelo dom de sua vida, pelo dom da sua existência e pela sua caminhada rumo ao céu, na companhia do Senhor Jesus, dos anjos e da Virgem Maria. Assim seja. Amém. Pai Santo, cura o ouvinte que sente uma sensação de morte interior. Toca o coração dos que estão se sentindo mortos, sem vida, sem alegria, sem a fortaleza que vem do alto. Cura, Senhor, os que estão na depressão, no sofrimento, na angústia e nas misérias deste mundo. Vem, Espírito de Deus, em auxílio à fraqueza do ouvinte que ora comigo nesta manhã de segunda-feira. O bom Deus te reanime na força da sua fé e te dê a graça do Espírito Santo, para que possas crescer cada vez mais no amor de Cristo, no amor de Nossa Senhora, e que a sua casa, a sua vida, o seu coração sejam alcançados pela bênção de Deus, te livrando da morte, do sofrimento, da tristeza, da assídia e da ausência da luz que é nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitado. Deus te dê a cura e a restauração sempre. Amém. O bom Deus te abençoe e te ilumine sempre com a luz que vem do alto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma abençoada segunda-feira para você e sua família, para sua comunidade. E até amanhã, se Deus assim nos permitir. Fique na luz e na intercessão da Virgem Maria.